Olá, amigos, sejam todos bem-vindos. Estamos iniciando mais um encontro com Jesus. São alguns minutos onde atingimos um estado de relaxamento e de paz. Vamos iniciar a nossa meditação de hoje? Procure um lugar bem tranquilo para você realizar. Fique em uma posição bem confortável. Feche os seus olhos e leve a atenção para a sua respiração. Inspire lentamente. Prenda o ar por alguns segundos e expire, soltando todo o ar. Lentamente, vai soltando toda a musculatura de seu corpo. Relaxa sua cabeça, solte os seus ombros, relaxe todo o seu tórax, relaxe os braços, as mãos, relaxe as suas pernas e os seus pés. Agora que seu corpo já está relaxado, faça uma respiração bem profunda. Isso. Agora liberte a sua mente. Veja-se sentado, sentada ao lado de Jesus, contemplando o pôr do sol em uma linda praia deserta. Observe o movimento das ondas do mar. Elas vêm e vão. Assim são os nossos pensamentos, surgem em nossa mente e se vão com as ondas do mar. Procure nesse momento respirar em sintonia com as ondas do mar. Em cada inspiração, permita-se receber vibrações de paz, equilíbrio, serenidade. E ao expirar, solte todas as preocupações, solte a ansiedade. Inspire paz, expire ansiedade. Nesse momento, Jesus está lhe ofertando um tratamento para o equilíbrio de suas emoções. Esse tratamento acontece através das ondas do mar. Receba paz que o bailar das ondas do mar está lhe trazendo. E entregue toda a sua ansiedade para que o mar realize uma transmutação. Receba paz, serenidade e entregue preocupações, ansiedade. Isso. Assim como a lua influencia o mar, os seus pensamentos influenciam o mar de suas emoções. Conscientize-se nesse momento do seu poder de escolha. A partir de hoje, se comprometa em vigiar os seus pensamentos e permitir que apenas os que lhe trazem paz e equilíbrio permaneçam com você. Quanta paz em seu coração nesse momento. Você está leve, sereno, serena. E com essa tranquilidade, você irá se despedir de Jesus, manifestando toda a sua gratidão. Vamos juntos realizar agora o seu retorno ao espaço físico onde você se encontra.
em uma contagem de 3 a 1, você estará de volta. 3, 2, 1. Muito bem. Assim que você desejar, poderá abrir os seus olhos. Você já está de volta. Fique em paz e até o nosso próximo encontro.